Ooh, I bet you wonder how I knew about your plans to make me blue. Tá maluco? Yeah, you knew before. Between the two of us guys, you know I loved you more. Took me by surprise, I must say. When I found out yesterday, yeah, said I heard it through the grapevine. Not much longer would you be mine. Said I heard it through the grapevine. And I'm just about to lose my mind. Honey, honey, well. Uma coisa aí. Said I know a man ain't supposed to cry, but these tears I can't hold inside. Losing you would end my life, you see. Tá faltando o swing, pá. Tá faltando o swing. Olá, boa noite. Boa noite. Como é que te chamas? Tiago. Tiago, bem-vindo ao The Voice Portugal. Obrigado. Ah, de nada. Olha, Tiago, de onde vens? Venho da Madeira. O que é que fazes? Conta a coisa. Sou músico neste momento, tenho a minha banda. Como é que chama a tua banda? Chama-se Jamie and the Marks. Abrimos o ano passado um concerto de Amor e Eletro no... Pois foi. No Porto Muniz. Desculpa, Tiago. Olá. Olha, nunca mais volta a acontecer. O que é a parte da abertura? Não, nunca mais volta a acontecer, não, é, não fez o que eu disse, foi eu não virar. Ah. Certo? Por amor de Deus, claro que vai voltar a acontecer. Estava a brincar. Estou vermelha. Estás com base, não se nota. Bem-vindo ao The Voice Portugal e parabéns, está bom? Prazer é meu, muito obrigado. Olá, Tiago. Olá, Miquel. Bem-vindo à minha equipa. Obrigado. Eu carreguei logo no botão porque eu senti que tu tinhas algo muito especial na tua voz. Eu disse, este puto é músico. Eu senti logo, assim que tu começaste a cantar. Cantas com muito feeling e tenho a certeza que vamos ter aqui uma história muito bonita aqui os dois aqui neste programa. Portanto, muito, muito obrigado e bem-vindo à minha equipa. Obrigado. É muito fofinho, não é? O mentor Micael percebeu de imediato que queria a voz do Tiago na sua equipa. Em poucos segundos carregou no botão e apostou neste talento da Madeira.